Gente, sempre que vocês comprar uma máquina, vocês fazem isso daqui, ó. Aqui tem a peneirinha, vocês tiram. Aqui dentro tem esse pininho preto. Esse pininho preto ele é um redutor de pressão. O que que acontece? Casa que tem a pressão baixa, com esse redutor de pressão a máquina demora para encher. Então, todas as máquinas que eu compro, essa daqui eu também tirei. Primeira coisa que eu faço, tá embalada ainda, eu tiro a peneira, vou tirar esse redutor de pressão aqui, depois eu coloco a peneira de novo. Olha só como que ele é. Aí imagina só a água passando através disso daqui. Por isso que demora. Tá vendo? Olha o espaço que tem ali para água passar tranquilamente.